uma imensa área verde no coração de Goiânia. São mais de 140 mil metros quadrados, muito além de lagos e vegetação nativa. Criado em 1933, o Bosque dos Buritis é motivo de orgulho para os goianienses, especialmente os moradores do setor oeste. Leonardo é morador do bairro e um dos fundadores da Associação dos Protetores do Bosque dos Buritis. Há mais de 35 anos, ele e alguns vizinhos lutam por melhorias e a preservação da história da capital. Nós nos propusemos, então, a cuidar do bosque, transformar o bosque numa coisa plausível, acessível à comunidade. E assim começou o trabalho. Segundo ele, a associação permitiu a conquista de muitos benefícios. Um dos mais importantes foi a canalização da água, que era drenada do fórum e agora abastece o lago do Bosque dos Buritis. Um dos sonhos e também objetivos da associação é fazer com que o Museu de Arte de Goiânia, que hoje funciona em um prédio improvisado, adaptado, seja transferido então para o prédio que hoje abriga a Assembleia Legislativa do Estado de Goiás. Com isso, seria possível ampliar todo o museu e contar de uma melhor forma a história da capital. A nova sede da Assembleia Legislativa de Goiás já está com 70% da sua obra concluída. Ela fica perto do Paço Municipal e a expectativa é que a entrega seja feita até o início do ano que vem. Essa pandemia nos ensinou a ser mais solidário, participativo. E é isso que a gente espera da sociedade. E isso aqui, entregar para a sociedade para que ela possa ter um convívio de acordo com a acessibilidade, pensando em todas as pessoas sociais, da camada social, enfim, entregar um espaço desse aqui, uma capital que tem um espaço desse aqui preservado, é um sonho de qualquer cidadão.